Sim, e está dizendo que é possível. Perfeito, então. Muito obrigado. Vamos iniciar, então. Bem, bom dia a todos. Nós daremos início agora à sessão de defesa de mestrado da Giliane Felizmino Sales. Esse é o mestrado em Ensino de Ciências e Matemática da Universidade Federal do Ceará, cujo título do trabalho é Sequências Didáticas no Ensino de Ciências Associadas à Cultura Maker, com o uso de kits educacionais para a formação de professores da educação básica. Esse trabalho é orientado por mim, Herbert Lima, e coorientado pelo professor Daniel Brandão. Eu gostaria inicialmente de agradecer aos membros que compõem essa banca, ao professor Denis Sales e ao professor Antônio Lisboa, que são membros avaliadores externos e convidados também para essa sessão. Eu queria agradecer à professora Silvani Bastos, que é nossa professora interna do programa de pós-graduação e também vai estar aqui nessa avaliação. Quero cumprimentar também aos colegas da Giliane, que vão entrar ao longo dessa sessão. Eli já está aqui, a Cláudia também. E agradecer ao Adonis, que é nosso aluno de mestrado em tecnologia educacional, que está responsável pela transmissão dessa sessão. Essa sessão ela estava prevista para acontecer presencialmente no campus do PC, na Universidade Federal do Ceará, mas em função do encerramento do semestre letivo, que foi dia 9/12/2023, sábado passado, nós optamos então por realizar essa sessão de maneira remota. Então, nós temos membros aqui que estão em diferentes locais. Além de cumprimentar aqui o professor Denis, o professor Lisboa, a professora Silvani, gostaria também de cumprimentar o professor Paulo Blickstein, que é membro externo dessa banca, que também entrou aqui no, na sala do Google Meeting. Muito obrigado pela presença de vocês, pela disponibilidade, particularmente em um sábado pela manhã. Eu gostaria de esclarecer o porquê disso. Nosso programa de pós-graduação de mestrado em Ensino de Ciências e Matemática, ele é profissional, voltado a professores da educação básica, particularmente professores de escolas públicas, e ele funciona com disciplinas tanto na sexta-feira, o dia inteiro, como no sábado, permitindo assim que esses professores, que muitas vezes não podem se afastar, cursem uma pós-graduação, façam um mestrado. Então, em detrimento disso, como esse é um dia oficial de atividades do nosso programa, e também pelo desafio de conciliar outras agendas de trabalho, imagino que também de todos vocês, nós optamos então pelo sábado pela manhã. Eu quero agradecer de maneira especial por vocês terem essa disponibilidade. De acordo com o regimento do programa, a Giliane terá 40 minutos para fazer a sua apresentação defesa oral. Logo em seguida, nós passaremos aos membros externos da banca. Por fim, passaremos a palavra à professora Silvani, que é membro interno, e eu farei o fechamento em meu nome e no nome do professor Daniel Brandão. O professor Daniel Brandão está nesse momento participando de um evento fora do estado. Não vai conseguir se conectar no link e me encaminhou o parecer dele com as considerações e a avaliação do trabalho, e eu farei então a leitura. Mais uma vez, muito obrigado a todos. A partir de agora, então, eu passo a palavra para a Giliane conduzir a sua apresentação. Olá, bom dia a todos e a todas que estão presentes. Primeiramente, eu queria agradecer aos membros da banca por se fazerem aqui, fazerem parte desse momento tão importante para mim.
aos meus colegas que estão aqui pelo Meet e também a todos que estão assistindo pelo YouTube. Bom, como o professor Ebert já falou, né, o meu trabalho ele tem como título Sequências Didáticas no Ensino de Ciências Associadas à Cultura Maker com uso de kits educacionais para a formação de professores de educação básica. Tenho como orientador, né, o professor Ebert e como orientador o professor Daniel Brandão. E a gente vai dar início aqui à apresentação. Bom, o meu sumário ele está, né, dividido com a introdução. Eu tenho 3 capítulos de fundamentação teórica, certo? O primeiro, né, o capítulo 2, é dentro do ensino de ciências, fazendo todo o histórico do ensino de ciências na educação básica. O capítulo 3, ele é uma RSL, uma revisão sistemática de literatura, dentro do constitucionismo, na formação docente. E o capítulo 4, a cultura maker no contexto educacional. Posteriormente, a gente tem o capítulo 5, que são os procedimentos metodológicos da pesquisa. O capítulo 6, que é a apresentação, análise e discussão dos resultados. Posteriormente, né, o produto educacional, as considerações finais, as referências, os apêndices e anexos. Bom, dentro da minha introdução, eu trouxe, né, como justificativa a necessidade de nós discutirmos sobre o ensino de ciências no Brasil e da necessidade de mudanças na forma de como a gente ensina essa disciplina, pensando aí em estar elevando os índices das avaliações, tanto nacionais como internacionais. Também a gente trouxe a necessidade da inserção da cultura maker e sequências didáticas com abordagem constitucionista nas formações de professores, também visando desenvolver os alunos com mais autonomia e criticidade, e a importância da utilização das tecnologias digitais nas formações de professores, contribuindo para o desenvolvimento do pensamento e a atuação ativa, crítica, criativa e colaborativa, tanto por parte dos docentes como por parte dos alunos. Como problemática desse trabalho, eu trouxe a necessidade, né, de nós reavaliarmos os resultados, né, das avaliações, tanto nacionais, como a gente tem aí o SAEB, como também internacionais, como o PISA. A gente sabe que o ensino de ciências ele não vai bem, né, principalmente aí, a gente teve um resultado agora por último do PISA, né, e nós estamos em últimos lugares. Então, é necessário que a gente incorpore, né, metodologias inovadoras dentro do ensino, como também recursos digitais para o ensino de ciências, e para que a gente tenha essa incorporação de formativa, é necessário que faça primeiramente nessas, né, tecnologias, essas metodologias, elas se façam presente aí dentro das formações dos professores, para que se possa chegar, né, de forma mais efetiva dentro das escolas. Como pergunta norteadora do meu trabalho, eu tenho de que forma a cultura maker associada às sequências didáticas está sendo introduzida na formação de professores para auxiliar em suas práticas em sala de aula? Essa é a minha pergunta norteadora. Como objetivo geral, eu tenho, né, que é aplicar sequências didáticas para ensino de ciências associada à cultura maker com uso de kits educacionais para professores, para formação de professores da educação básica, como objetivos específicos. Identificar as limitações da inserção da cultura maker na formação de professores, analisar o processo de ensino-aprendizagem dos professores diante da proposta de aplicação das sequências didáticas de ciências com uso dos kits educacionais, e também o último objetivo específico foi propor um produto educacional tecnológico no formato de um site contendo 3 sequências didáticas no âmbito constitucionismo para o ensino de ciências. E o meu primeiro capítulo, né, o capítulo 2, aí ele traz todo um histórico do ensino de ciências no Brasil, a partir de 1960 até atualmente. Então, eu trago aí um pouco de como era o ensino de ciências, né, inicialmente, lá na década de 60, que era um ensino bem tecnicista, bem conteudista. E aí, posteriormente, a gente teve o surgimento aí do movimento de ciência, tecnologia e sociedade, né, e a incorporação dele. Também, nessa década, o ensino de ciências ele foi obrigatório em todas as escolas brasileiras. Posteriormente, lá para a década de 80, a gente começou a fazer, teve um pouco de reformulação no ensino de ciências no Brasil, né? Com ênfase mais um processo mais experimental, colocando o aluno como agente ativo. E aí, na década de 90, nós tivemos aí os parâmetros curriculares de ciências. Os parâmetros, eles traziam aí que o ensino de ciências, ele deveria ter, né, atividades variadas para diversos tipos de alunos, buscando aí alcançar a maior quantidade de alunos possível, e também um aluno que seja consciente do seu papel dentro da sociedade. E também tivemos a LDB, né, de 96, que ainda é utilizada hoje. E, por fim, a gente tinha o nosso último documento aí, norteador, que é a Base Nacional Comum, né, em 2018,
que ela visa aí um ensino de ciências menos conteudista, né, um ensino de ciências aí que aí está atrelado dentro das tecnologias, como também, né, para o desenvolvimento do letramento científico. Eu trouxe também, né, um pouco da história de políticas e perspectivas para as formações de professores de ciências no Brasil. Então, eu trago aí também um aparato fazendo aí desde 1960. Né, a gente teve aí, naquela época, né, teve a Lei 5.540, que fixou normas aí para o funcionamento do ensino superior no Brasil. Né, as formações de professores naquela época ainda eram formações muito conteudistas, né? Na 1990, a gente teve a necessidade aí de atrelar, de fazer um novo perfil de professor para dentro das escolas. Também teve a incorporação na década de 90, né, do CTS, que é Ciência, Tecnologia e Sociedade. E, por fim, a gente teve aí o Plano Nacional de Educação, como também a Política Nacional para a Formação de Professores. Então, essa política, ela traz metas específicas para a formação continuada, né, dos professores. Eu também trouxe um pouco sobre o Plano Municipal de Educação de Sobral, como é que funciona dentro daí da formação de professores de Sobral. E aí eu trouxe também como é que funciona essa formação aqui. Nós temos aí uma escola, né, que é a Escola de Formação Permanente do Magistério, que ela é responsável por estar à frente de todas as formações dos professores, que vai desde o infantil até o EJA. A formação de professores do Fundamental 1, ela é dividida no sentido que no mesmo dia, né, os professores do Fundamental 1, como são professores que eles lecionam todas as disciplinas, né, ela é dividida em português, matemática e ciências. Já no Fundamental 2, como é uma disciplina específica, ciências, a gente tem uma formação aí que dura 4 horas, certo? E essa formação nós recebemos todo um aparato, todo um material didático, né, todas as orientações, plano de curso voltado aí, né, pra, tanto para a BNCC, alinhado, né, para a BNCC, o nosso documento curricular do Ceará e também com o nosso currículo de ciências, né, currículo IDEA. Trouxe também da importância, né, do ensino de ciências e a interdisciplinaridade, então a gente sabe, né, de acordo com a Azevedo, que a ciência ela nunca foi uma tradição na nossa cultura brasileira, ela é muito abrangente, né, e a gente sabe que as áreas de conhecimento elas se relacionam entre si, e é de fundamental importância a gente estar inserindo a interdisciplinaridade nesse processo que ele precisa ser vivido e exercido dentro da sala de aula. Por quê? Né? Porque a interdisciplinaridade ela integra conhecimento em diversas áreas, ela vai também desenvolver formas diferentes de avaliar o mesmo problema, necessita, para que ela se faça presente, ela necessita, né, que os professores eles estejam abertos, né, a trabalhá-la, e também ele permite também complementação entre os saberes e, consequentemente, a aprendizagem integral dos estudantes. Já no meu capítulo 3, né, eu trouxe um pouco falando sobre o construcionismo na formação docente e também sobre as sequências de ensino e aprendizagem, as sequências didáticas. Então, eu trago, né, o construcionismo, ele é uma reconstrução do construtivismo, né, de Piaget. Então, ele chega um momento, né, que a partir dele se diverge ali um pouco de Piaget por conta de Piaget acreditar que a criança ela aprende de acordo com a idade, né? E ele acabou se divergindo em relação a isso, né? O construcionismo ele tem aí como política, né, criar ambientes de ativo de aprendizagem, né, principalmente utilizando o computador. E o papel do professor ele muda nesse ambiente, ele é um papel mais mediador, né? E o aluno que ele é ativo e autônomo, ele é que vai construir esse conhecimento. E a formação docente no ambiente construcionista, ela pode oferecer aí ao professor a compreensão de que as tecnologias digitais, elas são necessárias e também possibilitam uma nova forma de produzir conhecimento. Dentro das sequências didáticas, né, eu trouxe ali várias teorias, né, que trabalham com sequências didáticas, certo? E elas são, o que são sequências didáticas? Elas são conjunto de atividades ordenadas, estruturadas e articuladas, né, para a realização de certos objetivos educacionais que tem um princípio e um fim conhecidos tanto pelo professor como os alunos. E existem aí várias teorias que trabalham, né, teorias e para validação de sequências, e aí eu, dentro do corpo do trabalho, eu trouxe um pouco dessas teorias, né, e aqui eu trago a relação à engenharia didática, né, que ela é mais utilizada dentro do ensino da matemática, tem a pesquisa de design educacional também, e dentro do nosso, da nossa, desse trabalho, né, que eu fiz, a gente utilizou as sequências de ensino-aprendizagem, de Merrow e Seals.
Né? E o que são essas sequências de ensino-aprendizagem? Né? Elas surgiram, né, da necessidade aí de considerar os conhecimentos prévios dos alunos. Ela é uma ramificação da engenharia de dados, certo? E de acordo com ele, né, o modelo geral dessa sequência, ela apresenta 4 componentes, que é o professor, os estudantes, o mundo material e o conhecimento a ser desenvolvido. E esses 4 componentes, eles estão alinhados, né, em 2 dimensões, que é a epistêmica e a pedagógica. A epistêmica, ela está relacionada à elaboração, aos métodos, à validação e significado do conhecimento científico face ao mundo natural e real. E a dimensão pedagógica, ela relaciona o papel do professor e o aluno e as interações que esses dois agentes fazem dentro da sala de aula nos processos didáticos. No capítulo 4, eu fiz um RSL, né, eu fiz aí um levantamento de trabalhos dentro do pesquisas brasileiras, né, dentro aí da cultura maker no contexto educacional e na formação docente. Então, eu busquei pesquisar trabalhos que tivessem a cultura maker dentro da formação. Né? E a gente, o que é a cultura maker? A gente sabe que a cultura maker ela é fundamentada aí na experimentação, no famoso mão na massa, né, na qual o aluno ele está frente, né, utilizando projetos que sejam o que ele quer ali pesquisar, o que ele quer ali investigar, certo? E eu trouxe esse autor aqui, o Hatch, ele designa 9 princípios mínimos para o movimento maker, né? Para o futuro maker, que é estar relacionado ao fazer, ao compartilhar, dar, aprender, acessar ferramentas, brincar, participar, apoiar e mudar. E foi feito um último, né? De fundamental importância, que é o 10º, que é permitir se errar, ou o erro é o necessário no processo de aprendizagem. Então, o erro aí, muitos, né, acabam se frustrando, acreditar, achando que o erro não faz parte, mas pelo contrário, né, através do erro que a gente consegue aí aprimorar e chegar no máximo que a gente consegue ali dentro daquele projeto. E também o trabalho em pares, né, pesquisas científicas trazem que o trabalho em pares é a melhor forma de aprender. A gente traz aí nessa pirâmide aqui, que ela mostra assim, que a maior retenção de conhecimento, ela se dá através de você ensinando os outros, você praticando o conhecimento e também fazendo discussões em grupo. Então, aqui a gente percebe assim, o quanto o trabalho em grupo, ele é importante e também fez parte do nosso trabalho. A minha RSL, né, ela está fundamentada aí nas orientações de Kitchen, certo? Foi dividida nessas etapas, né, de planejamento, condução e comunicação, resultados. Eu trouxe 3 questões de pesquisa principais. Primeiro, quais foram as metodologias de aprendizagem e instrumentos utilizados para medir a eficácia na formação de professores associada à cultura maker? Quais são os recursos e ferramentas tecnológicas utilizados nessas formações? E quais as vantagens e limitações consideradas nos trabalhos ao adotar a utilização da cultura maker dentro da formação de professores? Então, foram essas minhas questões de pesquisa, minhas questões que eu procurei responder. Aqui eu tenho 2 quadros que trazem aqui a string de busca nas bases de dados. A gente teve aí 5 bases de dados, né, com uma revista brasileira de ensino de ciência e tecnologia, a Cielo, o Google Acadêmico, o periódico da CAPES, o catálogo de teses e dissertações, onde tivemos 5 bases de dados. Dentro dessas bases de dados, né, eu só encontrei 3 em uma revista, mas com os 2 refinamentos, nenhum trabalho ficou inserido, e os demais trabalhos foram encontrados no Google Acadêmico. As demais bases de dados não tiveram trabalhos relacionados a isso. No final, nós tivemos apenas 7 trabalhos, né, que trouxessem aí as respostas, né, tanto para as minhas questões de pesquisa. Bom, aqui nesse quadro, eu trago um pouco, né, eu trago o título do trabalho, o autor e o resumo do que cada trabalho faz. E até o E7. E aqui eu já inicio as respostas das minhas questões principais. Como primeiro, o AQP1, que são as metodologias de aprendizagem utilizadas, né? Por exemplo, aqui nesse E1, ele utilizou 3 pedagogias, né? Então, ele falou que eram estratégias pedagógicas remixadas. Então, ele usou uma tríade educacional envolvendo a gamificação, a cultura maker e o pensamento computacional. Já esse E3, ele utilizou atividades maker com recursos tecnológicos e materiais de baixo custo. Esse é assim que ele trouxe uma capacitação piloto com os professores, tendo a cultura maker como base metodológica. Já o E6, ele trouxe ali atividades de programação, de design de modelos, 3D, reflexão e solução de problemas. Alguns aqui eu
identificar algumas metodologias que foram usadas. Dentro da questão 2, que eram os recursos e ferramentas tecnológicas, né? Nesse E1, eles utilizaram aí utilizaram robótica, Lego, ambiente virtual de aprendizagem, Moodle, né? Utilizaram software, utilizaram iPads, impressora 3D, foi muita coisa que eles trabalharam aí. Utilizaram muita ferramenta tecnológica, né? Muita robótica. Nesse E2, eles utilizaram computadores, notebooks, impressora 3D, Arduino, Scratch. O E3 também foi um pouco parecido aí com o E2, mas ele usou também materiais de baixo custo. Nesse E5, eles utilizaram câmera, microcomputadores, impressora 3D, cortadora laser. Na E6, também utilizaram cortadora laser, impressora 3D. E o E7, ele não especifica os recursos utilizados. E na última pergunta, quais foram as vantagens e limitações? Então, eles enalteceram aqui, por exemplo, que na E2, né, os professores têm maior capacidade de retenção, né, os que fizeram, como também quando eles forem praticar com os alunos, a atenção dos alunos, porque ao aprender fazendo, né, o professor se enxerga no papel de aprendiz e a experimentação de outras formas de ensino para além, né, do expositivo. Nesse E4, ele coloca aqui que a cultura maker, como também outras metodologias, são capazes de promover e engajar o estudante, diversificar a aprendizagem, aproveitar o tempo em sala de aula, estimulando a criticidade e a autonomia do estudante. No E6, ele colocou, né, que promove a inovação na prática pedagógica dos professores, né, considerando três eixos: o desenvolvimento do letramento científico, a programação como elemento potencializador de aprendizagem e a igualdade de gênero. Por fim, o E7, ele colocou, ensinar aprendendo e aprender fazendo, letrar sem tecnologia, planejar o tempo, relacionar dialogicamente na liberdade, na autoridade, no respeito, formar-se permanentemente num projeto reflexivo. Então, isso aí foi assim, as vantagens que eles viram, né, da inserção da cultura maker. Já como limitações de uma forma geral, eles trouxeram que as escolas brasileiras, elas ainda estão nessa transição, né, de um modelo tradicional e uma reestruturação pedagógica das estratégias para a integração das tecnologias digitais nas práticas pedagógicas. Eles também trouxeram como limitação a infraestrutura física e equipamentos de hardware, o apoio, né, da gestão escolar e do município, formações de professores adequadas e também precariedade de atividades MEIC na prática pedagógica do professor. Então, essas foram aí as principais limitações que os trabalhos trouxeram. Bom, e a gente vai agora para os procedimentos metodológicos da pesquisa, né, de uma forma geral, né, a pesquisa ela foi bibliográfica, foi todo um estudo, né, documental sobre essa temática, exploratória, né, com caráter descritivo, ela foi uma pesquisa de campo, né, eu era pesquisador participante, né, com abordagem principalmente qualitativa, tá? Como é que foram as fases da minha pesquisa? Bom, na fase 1, ela se deu aí, forma bibliográfica, onde eu fiz todo esse aparato, esse estudo, essa RSL, né, exploratório. Também ela se enfidou com a elaboração das sequências e dos questionários. Então, fiz todo o planejamento das sequências didáticas e dos questionários de coleta de dados. Na fase 2, né, ela se iniciou, primeiramente, com o pré-teste, né, antes de iniciar as sequências, né, com os participantes. Observação durante as sequências, essa observação se deu aí, né, através de fotos, através de gravações. As avaliações subjetivas ao final de cada sequência, então, ao final de cada sequência, os participantes eles respondiam uma avaliação subjetiva. E, por fim, a aplicação do pós-teste. Na fase 3, eu fiz a categorização das respostas dos professores a partir do pré-teste, da avaliação das sequências e do pós-teste. Bom, quem foram os sujeitos da pesquisa, né? Nós tivemos aí, ao todo, 15 professores da educação básica, mas lembrando-se que desses 15 que participaram lá, né, das atividades, apenas 11 responderam os questionários. Então, em relação ao questionário, né, ficou dentro aí de 11 professores, meus resultados eles foram tabulados aí, né, por pré-teste, pós-teste, e as avaliações subjetivas aí dentro dos 11 professores que responderam. E o Locus da Pesquisa foi no Laboratório Digital, Educacional, né, que está vinculado aí à Universidade Federal, no campus do Recife. A minha coleta de dados, né, como eu já falei anteriormente, ela se deu aí através do pré-teste, né, que era um teste diagnóstico aí, de percepção e de conhecimento prévio. Dentro desse pré-teste também, inicialmente, foi dividido antes dessa parte do conhecimento prévio, a gente fez aí um levantamento, né, do perfil do professor.
nas observações da intervenção da pesquisa, né? A gente fez uma avaliação, né, dentro das três referências didáticas que foram aplicadas, e o pós-teste, né, o teste aí de questionário de percepção e de conhecimento posterior. Bom, a análise, ela se deu de forma quantitativa e qualitativa. A forma quantitativa foi mais para fazer o desenho aí do perfil dos professores, né, e o índice de desempenho deles a partir, né, de uma questão aí que tinha tanto no pré-teste e no pós-teste. Já a qualitativa se deu aí através da análise do trabalho em grupo, das entrevistas semi-estruturadas do pré e do pós, e da análise das atividades das sequências. Como é que se deu a caracterização das sequências? De forma geral, as sequências, elas tinham momentos, né? Então, o primeiro momento da sequência era a divisão dos papéis. Giliane, o que é essa divisão de papéis? A divisão de papéis eram quando os professores, eles ficavam em grupo e eles recebiam uma determinada função, né, de forma aleatória, nós fazíamos uma regra. E aí, cada professor, ele tinha uma função a desempenhar dentro daquele grupo, né, com o objetivo de todos estarem interagindo e de todos trabalharem dentro do grupo. Depois, eles iam fazer a leitura dos cartões de atividades. Posteriormente, essa leitura, né, eles iam discutir aquilo que o cartão estava solicitando deles. E aí, mediante essa discussão, eles depois iam fazer a testagem e a elaboração do produto, né, que era o desafio final que eles tinham que trazer. E, por fim, eles compartilhavam esse produto. Aqui dentro do pré-teste, a gente iniciou primeiramente, né, analisar o perfil docente dos professores. Então, de uma forma geral, a maioria dos professores, eles eram do Ceará, certo? A maioria também era mulher. A gente tinha professores de diversas áreas, geografia, matemática, polivalentes, né, a maioria aí do Fundamental 1, a maioria da rede municipal, certo? Ficou dividido no sentido de que nós tínhamos aí professores do ensino fundamental, tanto do Fundamental 2 como do Fundamental 1, a maioria era do 2 e 1, apenas dois professores eram do ensino médio, e todos eles já tinham especialização. Bom, e aí a minha primeira pergunta que eu fiz, né, foram os principais desafios elencados por eles na docência. Então, aí, de acordo com as respostas, né, saíram quatro categorias, que eram principalmente desinteresse dos alunos, a indisciplina, recursos didáticos e tecnológicos e a desvalorização. Então, eles trazem aí o desinteresse dos alunos, né, como principais consequências desse desinteresse, tem a questão do baixo rendimento, conflitos interpessoais dentro da sala de aula, reprovação e evasão, né, eles consideram como são consequências desse desinteresse. E aí, Freire, ele vem trazer, né, que o papel do professor, qual é o papel do professor para estimular o interesse do aluno, né? É fazer perguntas, elaborar hipóteses, construir explicações, né, instigá-lo na busca do saber e do conhecimento. O Freire, ele traz muito essa questão do papel, ele tem esse papel de estar estimulando ali sempre o aluno. Alguns autores acreditam que a indisciplina, ela é resultado da precária educação recebida em casa. Então, geralmente, já vem uma educação onde os pais são muito permissivos e eles acabam isso sendo desligado dentro da escola. Também, a gente tem o Vasconcelos, por exemplo, ele atribui a disciplina à desvalorização social, né, da escola na sociedade contemporânea. Em relação aos recursos didáticos e tecnológicos, né, a ausência de materiais didáticos é um fator que contribui para a não diversificação das aulas pelo docente. Mas também, né, quando se tem esses recursos didáticos, o que que acontece, né? Às vezes os professores, eles não têm uma formação adequada, talvez eles não sabem usar toda a diversificação que esses recursos trazem, então geralmente eles exploram os recursos mais de forma rasa, né? E aí, sendo que esses recursos geralmente têm uma potencialidade bem maior. E em relação à desvalorização do professor, né, traz aí que para combater essa desvalorização, compreende-se a necessidade aí de políticas educacionais sólidas, melhoria de planos de carreira, melhoria de condições de trabalho, para a atuação do docente, suporte didático tecnológico, salário compatível ao seu nível de formação e investimento na formação continuada do professor. Aí a minha primeira pergunta, ela já responde ali o meu primeiro objetivo específico, né, que foi qual foram os principais desafios para a inserção da cultura MEIC. Aí, os professores colocaram, né, que sete professores, eles afirmaram que os municípios, eles não disponibilizam informações adequadas e voltadas para a inserção da cultura MEIC. Quatro professores afirmaram que as escolas, elas não possuem ferramentas tecnológicas capazes de contribuir para essa inserção. Então, aqui eu já consigo fazer, né, traçar
o meu primeiro objetivo específico, que é relacionado, então, tanto o município não disponibilizar das formações, como também as escolas não possuírem nessas ferramentas necessárias para essa inserção. Então, aí, a formação docente, ela deve estar atrelada, né, para uma educação problematizadora, que viabiliza o desenvolvimento da capacidade de transformar a realidade. Então, enquanto a gente não tiver uma educação que tenha, que seja problematizadora, né, a gente vai ficar nesse ciclo, né, da educação que a gente tem. Faz necessário também que os municípios eles adotem estratégias, né, para a inserção das tecnologias digitais e também não adianta ter só a tecnologia e não saber utilizá-la, né? É necessário aí que os professores eles tenham formações adequadas para utilizar essas ferramentas, né, para auxiliar nesse processo de ensino-aprendizado. E aí aqui a gente vai iniciar a análise, eu fiz uma análise do pré e do pós, né, coloquei um quadro das perguntas que tinham os dois e as respostas dos professores. Então, aqui eu trouxe algumas respostas de professores. E aí, a primeira pergunta que eu fiz, né, o que significava sequência didática para você? Então, a gente percebe que, por exemplo, esse professor 3, né, ele trouxe o passo a passo de um plano de aula tradicional. Conteúdo, objetivo, metodologia, estratégia. Então, eles não tinham assim, uma noção específica do que era uma sequência didática em si, né? E após a aplicação da sequência, eles já trouxeram uma resposta bem mais elaborada, né? Por exemplo, esse E2, né, que ele colocou, se é professora 3, colocou que era conteúdo, objetivo, metodologia, já no pós-teste ela disse que era realizar ações planejadas e organizadas, né? E a maioria deles trouxeram que era uma sucessão de atividades, né, de forma organizada, de forma planejada, e a gente percebe que as respostas elas estão bem mais elaboradas, né? A outra pergunta foi o que era o construcionismo, então a gente percebe aqui, por exemplo, o professor 2 e o professor 5 disse, não sei, não conheço, né? Já o professor 1, construção do conhecimento a partir de elementos, com iniciativas concretas, o outro colocou, acredito que seja ser monitor e deixar o aluno procurar o conhecimento. Então, eles colocaram também, né, respostas mais simples. Já no pós-teste, né, eles trouxeram, por exemplo, o professor 1, ele colocou que o construcionismo propõe uma educação autônoma do sujeito em busca de soluções para problemas sociais. A professora 3 colocou, propõe autonomia e protagonismo dos estudantes frente às soluções de problemas. O professor 4 é aprender fazendo, né, fazer coisas incríveis, vinculado ao aprendizado, desenvolvimento do estudante, colocando como construtor do seu próprio conhecimento, né? Então, um dos princípios aí do construcionismo é a criação de ambientes ativos de aprendizado que permite o estudante testar suas ideias, suas teorias e suas hipóteses, né? E na educação construcionista, o docente, ele não ensina, né? Ele orienta, ele media o processo, constrói ambientes adequados aí para os alunos estarem desenvolvendo, né, o conhecimento. Nessa outra questão, eu já perguntei qual era a diferença do instrucionismo e do construcionismo. Então, 3 professores não souberam responder qual era essa diferença, mas, posteriormente, eles trouxeram aí, depois das sequências, eles trouxeram, né, por exemplo, a professora 2, ela colocou, o instrucionismo utiliza recurso tecnológico para transmitir informações para o aluno. Já o construcionismo, o aluno utiliza o recurso para construir conhecimento. A professora 4 tinha colocado que não sabia. No instrucionismo, o conhecimento se dá pela instrução, enquanto no construcionismo, o conhecimento se dá pela construção e não pela instrução. E o professor 5, o instrucionismo, o computador é usado como ferramenta para ensinar o aluno. No construcionismo, o computador é ferramenta para a construção de conhecimento do aluno. Então, o instrucionismo é uma teoria que tem como objetivo melhorar as técnicas de instrução. Por exemplo, a máquina ela coloca uma pergunta e a criança responde. Isso é o instrucionismo. E a gente sabe o quanto a gente tem isso ainda, né? Mesmo nesses recursos que a gente tem aí na internet, de quizzes, de palavras cruzadas, de um monte de joguinhos que tem, geralmente a máquina que está fazendo a pergunta e o aluno está ali só respondendo.
E Papas, ele denominou o construcionismo, né, como metodologia de ensino pela qual o estudante ele constrói seu conhecimento por intermédio do computador. Ou seja, o computador é uma máquina para ser ensinado. Aqui eu trago, perguntei para eles o que era cultura maker, e aqui nessa pergunta ele já tinha uma noção do que era cultura maker, acredito por conta da disciplina, né, que eles já tinham visto algumas coisas sobre a cultura maker, então eles colocaram, né, formularam de forma simples, né, a maioria. Teve um professor 3 que colocou, não entendo, mas a maioria colocou a capacidade de criar com as próprias mãos, aprender fazendo, criar algo, então eles tinham uma noção geral, né, simples, né, geral sobre cultura maker, e aí depois, no pós-teste, eles conseguiram já trazer com respostas bem mais elaboradas, né? Então, eu trouxe aqui que eles já tinham um conhecimento básico, e ela tem como característica, né, a prototipagem e de objetos construídos pelos alunos e projetos, né, como também aqueles projetos que fazem sentido para a vida do aluno, certo? Envolve atividades práticas de fabricação e criação. Então, através da educação maker, os estudantes são capazes de desenvolver as 10 competências gerais da BNCC. Né? E eu trouxe essas competências, como pensamento crítico e reflexivo, poder de comunicação, trabalho em equipe, solucionar problemas, criatividade, inovação, ética, cidadania, autonomia, responsabilidade, aprendizagem autônoma e cultura digital. Então, como a cultura maker ela é importante, né, para estar sendo inserida aí dentro das nossas escolas, né, visto aí que ela está aí dentro, né, das competências gerais da nossa base. Essa outra pergunta aqui foi em relação à cultura maker, que eles trouxessem aí uma alternativa correta sobre a cultura maker. Tá? Então, nesse primeiro momento, né, a maioria colocou a primeira resposta, que era falando que a cultura maker ela é possível criar coisas, mas ela tinha tanto o professor como o aluno como protagonista do processo. Então, a maioria deles, né, colocou que o professor e o aluno eram protagonistas, e não é, né? Lembrando que o professor ele é mediador. Certo? E aí, a segunda maior resposta, né, eles colocaram que ter um laboratório maker, né, pode auxiliar ao desenvolvimento aí das práticas de ciências e engenharia, certo? E aí também colocaram que a cultura maker busca alinhar a cultura tradicional, então ela não busca alinhar a cultura tradicional, né, ao maker. E também teve uma resposta ali em relação à valorização do protagonismo do estudante, só que o finalzinho da informação ela estava errada. Já no pós-teste, a gente percebe aí que deu uma melhorada. Né? Primeiro, eles acreditavam que a cultura maker aí ela tinha... era possível criar coisa com ela, e tanto o professor como o aluno era protagonista. Já a gente já deu uma diminuída nessas respostas, mas eles ainda meio que acreditam, né, que o professor ele é protagonista neste processo. Mas a maioria colocou, né, que ter um laboratório possibilita alinhar a teoria e a prática, sendo um grande aliado para desenvolver as práticas de ciências e engenharia, que foram que nós utilizamos, né, dentro das sequências. E aí a gente vai para um segundo ponto, que é analisar as atividades do dia. Então, ao final da atividade, eles respondiam, né, uma avaliação subjetiva. Como é que tinham sido as atividades? Tinham outras perguntas. Então, nesse primeiro aqui, a gente perguntou, né, como é que foi o funcionamento das atividades. Então, para eles, né, a proposta das atividades foi muito boa, o trabalho colaborativo, o esclarecimento sobre cultura maker e construcionismo e a metodologia utilizada. Então, as atividades elas são compostas por um conjunto de ações que visam aí um trabalho em equipe e garantir o cumprimento das demandas, né, daquele dia. O trabalho em grupo ele permite que os aprendizes eles aprendam, né, experienciem situações e atividades que permitam diálogo, a escuta e compartilhamento de ideias. E a cultura maker tem como um dos seus principais objetivos provocar o potencial criativo das pessoas, tornando-as mais autônomas e proativas. Aqui eu trouxe, né, uma foto, no primeiro momento ali, eles estavam ali iniciando o trabalho, estavam na leitura dos cartões, nesse segundo momento eles já estavam ali mexendo no kit, né, uma robótica educacional, um kit solar chamado, eletrônico solar, e aí eles já estavam aí mexendo, né, já fazendo ali os testes. Próxima atividade foram as melhorias da sequência. Então, para eles, né, o que precisava ser melhorado foi a questão do tempo e o direcionamento e condução das atividades. Então, o tempo realmente ele foi um fator assim, negativo, porque a gente não teve tanto tempo, né, para estar. Como eles trabalharam em rotações, cada mesa tinha uma sequência, eles iam fazendo a rotação de acordo com
eles tinham tanto tempo para desenvolver, depois iam para outra mesa e depois iam para outra. Então, foi um pouco assim, eles necessitavam de mais tempo para conseguir fazer as atividades de forma mais eficaz. E eles também reclamaram em relação ao direcionamento, eles sentiram falta, né, da gente estar ali respondendo tudo para eles ou dando a resposta. Isso, para mim, soou como natural, porque é o nosso método, né? O professor fala sempre respondendo, está sempre dando resposta para o aluno, e eles sentiram essa falta, né? E aí a gente tem que deixar claro que no construcionismo, ela visa uma aprendizagem com o mínimo de ensino, com o objetivo do sujeito encontrar as respostas por si mesmo. E Gottsky também traz aí, né, ressalta o quanto o ser humano ele deve se desenvolver de forma livre, mas sob a orientação do professor, não como sujeito ativo, mas aquele que instiga o aluno a construir conhecimento. Então, esse é o nosso papel lá, né, de estar apenas orientando e não fazendo as respostas prontas para eles. E aqui era um trabalho em grupo, eu estava ali, de vez sou eu, né, e aliás, eu estava ali dando umas orientações para eles, eles estavam fazendo uma teste de programação numa placa robótica, e aí eu estava ali mediando ali com eles. E as dúvidas que surgiram, né, durante o processo, as dúvidas que ainda tinham, que ainda permaneceram, né? Teve alguns que colocaram nada, já outros conceitos de circuitos, nome dos componentes e programação. Então, a gente percebe que eles ficaram ainda muito confusos em relação a conceitos, né, a nomes. Por quê? Porque não foi uma coisa que foi trabalhada. A gente foi primeiro para a prática, né? E aí eles iam construindo esse conhecimento. Então, a gente não foi ali com o objetivo de estar trabalhando conceito, estar trabalhando nome de componente, né? A gente foi realmente para a prática, para as atividades práticas primeiro. E a programação também é uma coisa muito natural, era a primeira vez que eles estavam utilizando a placa, né? Então, foi assim, muito natural eles sentirem essa dificuldade, essas dúvidas em relação à programação. E eu coloquei aqui que as dúvidas elas são muito importantes dentro do ambiente e elas estão atreladas à busca, à motivação e ao questionamento, né, fortalecem mais do que as respostas. As análises do segundo dia, né? Aí a gente traz as mesmas perguntas, mas aí a gente analisa, né, que eles já, para eles, o tempo ele já foi uma coisa positiva. Por quê? Porque a gente fez aí um alinhamento, a gente deu uma melhorada, nós tínhamos levado 3 sequências no primeiro dia, na segunda nós enxugamos, levamos 2, então eles conseguiram trabalhar com mais calma, né? O trabalho em grupo e a socialização das atividades, né? Então, eles, para eles, isso aí foi muito bom, as atividades funcionaram muito bem em relação a isso. E aí, aqui eu trago também, né? Um trabalho em grupo, eles ali trabalhando, se organizando. Nesse primeiro, aqui nesse segundo, eles já estavam ainda na leitura dos cartões e na discussão. Então, aqui nessa segunda foto, eles estavam fazendo a leitura, estavam na discussão ali do cartão, e já nessa primeira, eles já estavam ali, já mexendo ali, fazendo os testes deles. Isso aqui já foi no segundo dia. O que, que podia ser melhorado, né? Também eles ainda continuam com essa questão da monitoria, né, e da intervenção, eles necessitavam mais que a gente estivesse ali com eles. E eles também reclamaram um pouco da acústica da sala, eu acredito que foi por conta do trabalho em grupo, né? Eles estarem em grupo, estarem discutindo, tá, tendo conversa, e é um modelo que realmente, querendo ou não, né, um grupo aqui conversando, outro grupo ali, acaba gerando um pouco de barulho, então acredito que tenha sido por conta disso. E as dúvidas, né, então aqui, de forma geral, a maioria não teve dúvida, e eles ainda ficaram com dúvidas sobre a programação, né, e eles disseram que eles não tiveram tempo suficiente para programar o que eles queriam fazer, ter mais tempo para programação. Né, e eu coloquei que não, a programação ela não é algo que se assimila e se acomoda tão facilmente no nosso cognitivo, né? Então, são necessários. Quem trabalha com programação sabe, necessário muitas horas de dedicação, tentativas, acertos, né? Você tá ali o tempo todo mexendo na programação para você conseguir aprender, certo? E os aprendizados gerados, né, que eles colocaram, foi sobre a cultura making, a simulação com circuito e as programações com sensores utilizando a Google Board. A Google Board é a plataforma robótica. Então, eu trago aqui, né, que Wittgenstein, ele indica que a educação maker, ela traz como uma das suas características a oportunidade aos professores se atentar ao aprendizado durante todo o processo e ter um produto final. Então, muitas vezes a gente se preocupa com um resultado, com um produto final, e se esquece que o processo, ele é muito mais importante, né? É dentro do processo que a gente consegue aprender. Então, o quebra-cabeças, né, eletrônico, solar eletrônico, que te permite a modelagem de várias atividades, entre elas, com o que eles fizeram, que foi a montagem de circuitos elétricos. E a robótica é uma ferramenta pedagógica apoiada na experimentação, que permite o professor trabalhar conceitos, muitas vezes difícil compreensão.
O estudante, ele é confrontado e motivado através dos desafios propostos. Aí, aqui a gente agora vai, por fim, finalizar. A gente fez uma análise dos produtos do grupo, quando eles foram apresentar o desafio deles, né? E o primeiro produto foi sobre a umidade do solo com a Google Bonnet, que é a placa robótica. Os materiais para medir a umidade do solo foram o sensor de umidade acoplado à placa. O objetivo era coletar dados da umidade, analisar e relacionar com as características da planta, das plantas para saber qual o local mais adequado para a espécie descrita que estava no cartão. Então, eles iam para locais, fazer uma medição da umidade, depois eles iam ali confrontar com as características da planta para saber qual era o melhor local que ela poderia sobreviver. E aí, o segundo produto, dentro do primeiro dia, faz soluções para Google Board. Então, eles utilizaram vários tipos de sensores, né? LED, cabo, site para fazer a programação, power bank. Então, aí, nessa figura aqui, coloridinha, foi a programação que eles fizeram, né? E aí eles trouxeram dentro do produto dele. Nós tínhamos o desafio de fazer uma programação para uma casa que já tinha sido roubada 4 vezes. A gente teve a ideia de fazer uma casa inteligente utilizando a Google Bot. A gente fez a programação em bloco, utilizando o sensor de proximidade. Quando o ladrão se aproxima para roubar a casa, o sensor alarma, faz barulho e liga a luz. Então o ladrão corre com medo, porque eles colocaram lá na hora, né? Então, torna-se necessário para você estar em formação contínua para acompanhar essas exigências do século XXI. Né, tendo a consciência do seu papel, né, como agente transformador de si mesmo e de seus alunos. Então, as novas tecnologias, elas podem reforçar e contribuir a contribuição do trabalho dos pedagógicos e didáticos contemporâneos, pois permitem que sejam criadas, né, situações de aprendizagem ricas, complexas e diversificadas, né, segundo Fernando. Aí, por fim, a gente teve outro produto que foi sobre circuito elétrico. Então, essa tela em azul aí foi a resposta, né, para a apresentação deles, do desafio, né, então eles trouxeram aí uma fala do que eles tinham que fazer no circuito, o que eles tinham que fazer, né, com o LED, quais foram as percepções deles, certo? E aí, dentro dessa fala, né, eu coloco que a robótica educacional é um dos principais recursos utilizados pela cultura meio, por se tratar de um recurso capaz de potencializar as atividades práticas de ensino em diversas áreas, como você pode utilizar ela, né, em várias áreas de ensino. Então, Santos ressalta que a experimentação ela tem relevância para a construção do processo científico. No segundo dia, nós utilizamos a Google Board, né, e o circuito elétrico. Então, aqui foi o produto do segundo dia. Então, aqui eles já fizeram, né, uma programação para proteger uma planta rara. Então, eles fizeram essa programação e trouxeram a apresentação, né, do desafio deles. Né? E eu coloco que o aprendiz, ele constrói, por intermédio do computador, o seu próprio conhecimento. A gente percebe que foram eles que estavam ensinando o computador, né? Não o computador fazendo ali as respostas para eles. E, por fim, a gente teve aí também um produto de circuito elétrico. Nesse daqui, a gente conseguiu trazer duas equipes, né, que trouxeram as apresentações. Então, eles utilizaram, né, gerador, fios de botão, chave de interrupção, eles fizeram circuito elétrico em série, em paralelo. E a gente percebe nas respostas deles que eles trouxeram a apresentação, falaram de forma diferente, né, mas chegaram ao mesmo produto, né, ao mesmo resultado, né, de forma eficiente. Então, eu coloquei, né, que as explicações elas foram diferentes, né, os conceitos, as definições sobre circuitos e a passagem da corrente, né, a partir da prática vivenciada, mas eles chegaram ao mesmo denominador comum quando se compara circuito de série e circuito paralelo. Né, e aí... Eu trago que a robótica, ela tem aí, né? Ela é um recurso que oferece os estudantes para aprender fazendo. E, por fim, eu trago aqui meu produto educacional, essa é a página inicial dele, né? Ciências Maker. Então, a gente trouxe, traz um pouco, né, de qual foi a importância, o objetivo desse produto, né? Desse site. Aí, a gente traz também uma aba sobre cultura maker, falando sobre a importância da cultura maker. Traz uma aba sobre construcionismo. Aí, dentro dessa aba de sequências didáticas, vocês têm 3 janelinhas, né? Cada janela dessa, quando clica, você tem toda a sequência elaborada, tem o planejamento de toda a sequência, dos 2 dias, os cartões de atividade, então tem tudo lá, né? De cada um deles. Aqui, esse espaço são as publicações que nós temos, né, durante a pesquisa, então a gente tem aí, né, 4 publicações, uma sobre a interdisciplinaridade, outra sobre o currículo IDEA, né, de Sobral e o ensino de ciências. Uma sobre o construcionismo e outra sobre a cultura maker, uma RSL sobre a cultura maker, que são as publicações.
A gente também tem uma aba trazendo aí sobre o currículo Ideia de Ciências, né, a importância desse currículo aí para a inovação de ciências no município de Sobral. E ele também foi utilizado, né, para o planejamento dessas sequências, que a gente utiliza as práticas de ciências, né, para estar desenvolvendo para os alunos. E também trouxemos a base nacional com dois documentos aqui. E a gente também tem um contato com a pesquisadora, né, caso alguém queira entrar em contato comigo, falar, trazer alguma pergunta, alguma dúvida. E o QR Code do site. Então, a gente também traz esse QR Code quando você, né, projeta, ele vai dar diretamente no site. Tá? E as considerações finais. Esse trabalho ele foi baseado no constitucionismo, na sequência de aprendizagem, né, com metodologia de ensino, em conjunto com a cultura maker, que é o auxílio da robótica. Constatou-se que as sequências permitiram que os professores elaborassem a cultura maker, explorassem, né, cultura maker, circuitos, programação por meio da robótica educacional. O que a gente constatou? Que os municípios eles não disponibilizam informações para professores voltados para a cultura maker e que as escolas não possuem laboratórios, né, como essa ferramenta para desenvolver a educação maker no ambiente escolar. No pré-teste foi possível analisar que os professores eles tinham pouco conhecimento a respeito das sequências, da cultura maker, constitucionismo e diferenças de institucionismo e constitucionismo. No pós-teste, ao comparar as respostas, percebem que eles conseguiram reformular melhor as respostas e concluir de forma satisfatória as perguntas elencadas. Né? Também se percebeu, ao analisar o trabalho em grupo deles, que eles se engajaram nas atividades, eles conseguiram trabalhar de forma colaborativa e socializar a solução dos desafios elencados nos cartões, né? Contribuindo aí para a criação de um ambiente propício para a aprendizagem. Eles descreveram que no primeiro dia, né, o tempo foi algo negativo, mas aí com adequações na sequência, o tempo foi melhorado no segundo dia, para eles conseguirem fazer as atividades. E eles ainda falaram também que alguns sentem dúvida quanto à programação, que precisava de mais tempo para aprender sobre ela. E aí eu trago, né, que esse produto educacional ele pode ser implementado por outros professores e a partir do contexto na qual ele esteja inserido, novos redesenhos podem ser criados a partir das sequências contribuindo, né, para a aprendizagem significativa dos estudantes. Aqui eu trago algumas referências. Eu finalizo aqui, né, com esse versículo que está na Bíblia, né, no livro de Josué, que fala, né, não te mandei eu, ser forte e corajoso, não temas, não te espantes, porque o Senhor teu Deus é contigo por onde quer que andares. Obrigada. E aqui eu trago uma foto da biologia, só da minha, porque a nossa mestrado é dividido em áreas, né? E aqui era o pessoal da minha área, e aqui era a nossa turma de 2021. Perfeito, muito obrigado, Giliane. Nesse momento, eu peço então para você retirar os slides aqui da tela e também encerrar o compartilhamento. A gente vai deixar então a câmera em aberto. Vou pedir para você desligar também o seu áudio, está ouvindo um pequeno ruído aí, acredito que seja de algum equipamento, de algum ar-condicionado. Vamos iniciar, então, a avaliação da banca, que é composta tanto por sugestões de melhoria como aprimoramento do trabalho, assim como também com arguição de eventuais perguntas e questionamentos que podem ser feitos pelos membros da banca. Seguindo, então, aqui a ordem da apresentação, fazendo aqui uma correção sobre a apresentação dos membros da banca, nós teremos agora, como membros externos, o professor Gilvan Denis, do Instituto Federal, e o professor Paulo Blickstein, da Universidade de Colômbia. Logo em seguida, como membro interno, nós vamos ter a professora Silvani, que é do nosso programa de pós-graduação em tecnologia educacional. A professora Pabliana, por motivos de saúde, não estará presente, encaminhou a sua avaliação. O professor Daniel está em trânsito, em viagem, que é o co-orientador. Também não está presente, mas enviou o seu parecer. E eu encerro aqui com as minhas considerações finais. Então, pela ordem, nós temos membros externos, o professor Gilvan Denis e o professor Paulo, para trazer aqui as suas ponderações e considerações, depois a professora Silvani, e aí eu faço o encerramento. Caso a banca deseje, você pode projetar novamente os slides para mais algum esclarecimento, ok? Obrigado à presença do professor Lisboa, que eu tinha
citado aqui no início dessa sessão, está como público participante aqui da nossa defesa. Então, passo aqui a palavra ao professor Denis, em seguida ao professor Paulo. É um bom dia a todos. Obrigado pela honraria. E aí eu abro até agora a palavra para o professor Paulo, se ele quiser fazer essa honra de iniciar. É o mais distante entre nós, né, dos externos. Então, seria uma satisfação, professor Paulo Blickenstein, se puder chamar assim, aqui presente, tem fãs seus que estavam doidos para estar presencialmente contigo. Então, seria uma satisfação, essa honraria eu concedo ao professor Paulo, o início. Obrigado, professor Denis. Muito obrigado. Eu queria, então, primeiro falar algumas rápidas palavras e fazer uma pergunta para a Giliane. Muito obrigado também, professor Herbert, pelo convite, pelo apoio, todos esses anos. Queria começar dizendo, parabenizando a Giliane por esse bonito trabalho, não só a tese, mas todos esses anos de trabalho e dedicação ao projeto do novo ensino de ciências em Sobral. É um trabalho que o trabalho que ela tem feito e que ela demonstra na tese vai um pouco na contramão do que se faz, infelizmente, na maioria dos lugares no Brasil, onde a gente tem um ensino que é cada vez mais, como ela mesma disse, instrucionista, cada vez mais simplificado, cada vez mais tirando a agência do aluno e do professor e focando em outras, em técnicas e pedagogias que padronizam, massificam, né, o ensino de ciências. E é muito bonito ver esse trabalho que a Giliane tem feito, sob orientação do professor Herbert, na secretaria, que vai na contramão disso, ou seja, acredita que o aluno pode ter agência, que o aluno pode ter autonomia e que a gente pode, de fato, ter uma educação de ciências diferente no Brasil, qualidade internacional, né? Uma das coisas importantes desse projeto é que é um projeto todo balizado por padrões de qualidade internacional, internacionais, na construção do currículo, na formação dos professores e das professoras e tudo mais. Então, só para dizer que é um exemplo do que é possível fazer em Sobral, do que é possível fazer na educação pública brasileira, com professoras como a Giliane, como líderes como o professor Herbert, e me enche de alegria ver um projeto assim e ver como isso está se desenvolvendo, né? Eu acho que é muito interessante no trabalho da Giliane que ela combina teoria e prática de uma forma muito, muito séria e muito profunda, porque ela mostra, não é uma tese só teórica, né, que fala sobre a agência, que fala sobre a educação centrada no aluno, que fala sobre todas essas coisas, mas ela faz, né, ela executa isso, ela implementa essas ideias na realidade da escola. E a educação, ela é um campo aplicado, né, ou seja, é claro que a teoria educacional é importante, mas, no fim das contas, o que é realmente importante é a aplicação, ou seja, é o que chega no aluno e na aluna. E acho que é muito bonito isso que a Giliane mostrou na tese, que a teoria ela pode ser e deve ser aplicada, né, na sala de aula, e que a teoria ela é uma lente e uma forma de ver, né, o que acontece na sala de aula, que é transformadora também. Então, também não adianta falar que a gente vai mudar a sala de aula de acordo com técnicas de ensino e truques, né, e tudo mais. Essa mudança tem que ser inspirada por teoria, né? Ou seja, a gente tem que ter
tem que saber o que a gente está fazendo, qual que é a lente pela qual a gente quer fazer essas mudanças e observar essas mudanças. E acho que isso foi também muito, muito bem colocado pela Giliane. Ela falou das teorias e ela falou como as teorias se colocam na prática, né? E avaliou isso antes e depois, e que eu acho que é muito, muito importante, e um trabalho também difícil, né? Porque às vezes é mais fácil a gente ficar só no lado das práticas técnicas e dicas e truques pedagógicos, ou só no lado da teoria, né? Então, achei muito interessante esse trabalho. E eu só queria, essa parte do trabalho, e eu só queria finalizar, então, o meu comentário, daí deixar uma pergunta para a Giliane. Eu acho que é o último comentário que eu queria deixar, que eu acho muito interessante também, que ela teve uma preocupação, ou que você, Giliane, uma preocupação metodológica de fazer análises rigorosas, né, de olhar o antes e o depois, de criar questionários e protocolos de pesquisa para tentar olhar essas mudanças de uma forma mais objetiva, né? Porque muitas vezes também a gente faz mudanças e esquece de medir o que, que aconteceu. E eu acho que é muito, muito bom isso no seu trabalho, de tentar objetivamente procurar medir o que funcionou e também o que não funcionou, né? Porque é no que não funcionou que a gente consegue melhorar para o próximo ciclo também. Então, achei muito, muito importante essa sua preocupação metodológica. E eu queria só terminar com uma pergunta, e daí também passar para o próximo examinador, de como você acha que isso pode ser generalizado ou levado para outras cidades do Brasil, ou outras cidades da região. Quais seriam os principais obstáculos para isso? E se você acha que isso é uma coisa, dentro da sua experiência e do seu trabalho, uma coisa factível e possível, né? Quer dizer, ou seja, levar esse trabalho para outros lugares depois da gente ter trabalhado 6 anos né, em Sobral, de forma intensiva e tudo mais, mas será que tem como levar isso para outras cidades de uma forma mais mais rápida, né? numa segunda fase do projeto. Então é isso, mas Giliane, muito obrigado, ver você defendendo mestrado depois de todos esses anos de trabalho é emocionante e nos dá a esperança de que a educação no Brasil tem jeito. Eu que agradeço, professor Paulo. A gente agradece ter você aqui, é uma honra muito grande para a gente. Eu nem acreditei quando você disse que podia. E respondendo assim a sua pergunta, acho que, primeiramente, teria que ter muita vontade política, né? Eu acho que o essencial, realmente, é essa vontade política de fazer dar certo, né? A gente sabe que a gente tem isso aqui em Sobral, né? Quando a gente viu aí quando os gestores eles decidiram aí, né, abraçar essa causa, e tanto é que a gente estamos, né, com 10 laboratórios, né, desses, para estar aí a gente desenvolvendo aí uma ciência aí totalmente inovadora, né, dentro aí desses padrões, né, principalmente internacionais, né, e também utilizando aqui, né, os nossos documentos no Brasil. Mas eu acredito que primeiro é a vontade política, né, e que os municípios eles iniciem essa adoção, né, no sentido de começar a adotar inicialmente esses laboratórios, né, juntamente aí com o currículo. Eu acredito que seja possível, né, quando se tem essa vontade. Eu acredito, como aqui foi possível, eu acredito que também, né, outros municípios eles podem estar adotando o que nós estamos fazendo aqui. Ok, muito obrigado, Giliane. E então, com isso, eu passo para o próximo membro da banca, mas muito obrigado de novo pelo convite e parabéns efusivos pelo seu trabalho, não só na tese, mas todos esses anos no ensino de ciências de Sobral.
Obrigado, professor Paulo. Obrigado pela sua presença aqui, pela sua participação. Para nós é bastante importante e simbólica. Você que também lidera, conduz a realização dessa ação no município de Sobral. Quero aproveitar aqui essa sessão e essa transmissão que está sendo gravada no YouTube. Vou pedir aqui aos colegas para botarem seus microfones. Aproveitar para agradecer ao professor Paulo Blickstein por toda a parceria, colaboração nesses quase 7 anos, entrando aqui no 8º, na construção do currículo do município de Sobral. Agradecer também à Fundação Lema, que anteriormente contribuiu com essa iniciativa, aos pesquisadores, estudantes, acadêmicos de graduação, pós-graduação da Universidade de Stanford e agora da Universidade de Colômbia, e agradecer ao GT, ao grupo de trabalho que envolve esses pesquisadores e também professores da educação básica do município de Sobral, técnicos da Secretaria de Educação. Essa é a segunda dissertação de mestrado que versa sobre a experiência do desenvolvimento do currículo de ciências de Sobral. Então, obrigado pela sua presença aqui, pela sua disponibilidade de estar aqui no sábado. Quero deixar você à vontade a partir de agora e vou então passar aqui a palavra ao próximo membro avaliador aqui da nossa banca, que é o professor Dentes. Antes, vou passar aqui a palavra. Herbert, eu só queria... Antes de terminar minha parte, agradecer também a Cássia Fernandes, a Tatiana Rochkreb, a Cláudia, que lideram esse projeto em Sobral, né, no nosso time, já há muitos anos, e que são quem realmente estão no dia a dia, na formulação, no dia a dia do trabalho, mas também na formulação desse projeto, na escrita do currículo, no desenho da formação dos professores, tal. Então, elas também queria agradecer pelo trabalho de formulação desse programa que elas fizeram e pela execução também incansável, né? Todos esses anos, apesar da distância e todas as dificuldades, elas são as peças fundamentais desse projeto, que eu tenho, na verdade, a honra de participar desse time com elas e com todas as pessoas da Secretaria de Sobral, né, que você acabou de citar. E então, queria também deixar esse agradecimento a elas e também aos outros professores e professoras de Sobral que fazem parte dos GTs, que também esperamos que também completem o mestrado nos próximos anos, sobre a sua orientação. Mas eu acho que é muito, muito emocionante, muito bonito a gente ver os professores da nossa rede básica de ensino no Brasil, não só fazendo tantas coisas novas e diferentes, mas indo fazer mestrado, completando mestrado, escrevendo uma tese e tal. Quando a gente fala, por exemplo, na Finlândia, educação, mas a educação lá, por exemplo, é boa por isso, porque os professores fazem mestrado, são apoiados pelas instituições, pela universidade, pelo governo, para se desenvolverem como profissionais, aprenderem coisas novas, tudo mais. E é exatamente isso que esse programa de mestrado está fazendo, quer dizer, dá uma oportunidade para o professor ir além da sala de aula e se transformar num pesquisador, se transformar num criador de conhecimento. E eu acho que isso é muito importante, muito inovador, e eu também parabenizo o time aí do mestrado da UFC de dar essa oportunidade para os nossos professores e mostrar que eles podem ir além, né? E é isso que a Giliane e que antes o César também, que também terminou o mestrado, estão fazendo. Então, muito obrigado e parabéns pela iniciativa. Obrigado, professor Paulo. Mais uma vez, parabéns a você e a toda a equipe que foi citada aqui, que conduz esse processo muito bem lembrado. É o mérito aí de uma equipe muito competente e eu acredito que nós acabamos assumindo um papel muito mais de incentivador, de abrir portas e de estar liderando numa perspectiva de permitir o protagonismo como
é o protagonismo das pesquisadoras, né, da equipe que compõe esse acompanhamento do currículo que você citou aqui, é Cássia, Tatiana, os demais, assim como o César, Giliane e muito em breve o Adonis também, aí na etapa já de conclusão do mestrado, vai estar conosco aí finalizando essa fase. Muito obrigado pela presença. Esqueci de citar também o Aquil Goya e a Lívia Macedo, que também são parte da equipe, muito importante. Também parte fundamental da equipe. Muito obrigado. Parabéns, Giliane. Obrigado, professor Paulo. Obrigado pela sua presença aqui. Eu vou liberar aqui o professor Paulo, tendo em vista o fuso horário, ele está fora do país, também por ser um sábado. Então, nesse momento, eu vou passar aqui a palavra ao próximo avaliador externo, que é o professor Denis Salles, para as suas considerações. Ok, muito obrigado pelo convite, professor Herbert, Giliane. É uma satisfação estar nessa banca. E Giliane fez um mestrado profissional. Mestrado profissional implica que a pessoa está trabalhando. E ela produziu um trabalho com mais de 200 páginas, muito denso, com muita pesquisa, com muito trabalho, provando que um mestrado profissional tem tanta qualidade quanto o acadêmico. Parabéns, Giliane. Teu trabalho está realmente à altura de uma tese de doutorado já. Tamanho é a profundidade com que tu discutiu e trouxe a reflexão em vários pontos. É uma satisfação muito grande ler teu trabalho, ver o que você traz à baila, questões importantes e contemporâneas, né? Mas nós estamos aqui para colaborar, trazer algumas reflexões que você, juntamente com seus orientadores, poderá ou não acatar. Mas é necessário que a gente faça isso, né? Traga esses contrapontos, essas reflexões, ou até mesmo essas discordâncias que eu vou apresentar, né? Serve para repensar, serve para refletir, serve para talvez tomar outros caminhos ou não, tá? Isso você vai julgar com seus orientadores. Mas não é, é um tema que muito me apraz, porque eu trabalho o hands-on, mão na massa, desde que eu saí da universidade em 1987. Faz tempo, hein? Então, eu diria que nesses 36 anos eu fui um fã, eu me dediquei ao ensino das ciências, onde a prática, não é? Onde trazer à sala de aula os recursos didáticos, não é? De forma, na forma de oficina, na forma concreta, foi sempre o meu foco e alvo, né? Eu acompanhei essa mudança de eras, né? Entre o fazendo com material de baixo custo, as nossas oficinas de ciências, à cultura maker, né? Ao movimento de cultura maker hoje bem estabelecido. Mas vamos às nossas considerações, Giliane. Com relação à formatação de teu trabalho, você deve passá-lo por alguém, não é? Que possa colaborar bastante com problemas de formatação. Eu vi aqui várias falhas. Ah, antes de eu continuar, apontar... Elogiei, né, Giliane? Agora eu vou apontar as falhas. Ó. Mas, olha, se parecerem duras, se parecerem, não é, impactantes, saiba que foram elaboradas com bastante carinho, ok? Então, vamos a elas, não é? A verdade nua e crua, segundo o meu olhar. Então, a formatação carece de um trabalho criterioso. Não é? Ora, você utiliza siglas minúsculas, ora maiúsculas, ora, dentro das referências, você cita, não é? Eu encontro em caixa alta, encontro em caixa baixa, eu encontro o I comercial, não é?
Saiba que agora em julho de 2023 houve uma reforma aí na ABNT de citações, ó, tá? Então é bom você ou se enquadra, não sei se vai ser obrigatório na nova regra de 2023, ou deixa na anterior, tá? Escolha o que você vai fazer. Então há um problema de realmente de formatação. E vamos lá, no resumo, também eu creio que não seja o local para trazer citações, não, citações não, trazer referências, né? Então você fala lá o papo de 1994, se você tirasse 1994 daí, não vai implicar, não vai modificar em nada, tá? Aí você fala de Merré e Psilos, né? 2004, não precisa nem botar esse 2004, deixa o leitor ao longo do texto descobrir que referência é essa, né? Um resumo não cabe, né? Ok? Assim como não cabe também tanta citação lá no, nas suas considerações finais, nas, né, suas conclusões, tá? É o momento da Giliane se expor, né? Muita coisa você mudou nas suas conclusões, elas já foram discutidas antes, né? Já passou, tá? Então, eu poderia cortar ali um bocado de coisa, né? E fazer uma conclusão até mais enxuta. Ok? Mas você levanta uma questão de pesquisa. Eu vou falar dela aqui, ó. De que forma a cultura maker, associada a uma sequência didática, está sendo introduzida na formação de professores para auxiliar em suas práticas em sala de aula. Quando eu li a tua questão de pesquisa, eu pensei, vixe, ela vai pesquisar de que forma está sendo introduzida. Ou seja, ela vai pesquisar, eu estou aqui imaginando, ó, ela vai pesquisar nas escolas todas de Sobral ou do Ceará, como é que está sendo introduzido. Então, a tua questão de pesquisa foi essa, né? E aí, ao longo do trabalho, eu confesso que eu vi essa questão de pesquisa tomar outro rumo, tá? Eu creio que essa questão de pesquisa precisa ser repensada, não é? Porque você não me deu essa resposta de que forma está sendo introduzida na formação de professores. Você me mostrou como você fez, não é? Como você fez as suas sequências didáticas num grupo de professores e aplicou, não é? Bem localizado. Bom, esse é o meu olhar, tá bom? Mas nós focamos mais na questão dos capítulos, a partir da página 33, tá? Vou pegar esses capítulos, eu acho que é 3 e 4, né? Eu vou focar aqui contigo, ok? Na página 33, você fala em o construcionismo é uma reconstrução teórica a partir do construtivismo piagetiano. Aqui cabe uma reflexão, né? Entre os termos reconstruir, por exemplo, a cidade na faixa de Gaza, Palestina, ela precisa ser reconstruída, ela foi totalmente derrubada, está totalmente desconfigurada, não existe mais, né? Praticamente, muitos trechos ali já eram, né? E aí você fala que o construcionismo é uma reconstrução. Eu não penso em reconstrução, eu penso em algo que partiu ali das cinzas, digamos assim. Tá? Esse termo é um pouco forte, né? Talvez seja um desdobramento, ou seja, a partir do que estava lá, você botou mais um tijolinho e não fez uma reconstrução. Entendeu? Ei, se você quiser me parar a qualquer hora, Giliane, te para. Tá. E aí tu segue nessa mesma página dizendo que o Seymour Papert, né, no ano 86-94, aí tu bota aqui, ó, originalmente em 1980. Tá certo? E por que originalmente? Qual é o texto de 1980? Por que você não citou? Você entendeu? O leitor fica curioso em saber, originalmente, em 1980. O que é que ele escreveu em 1980? E aí tu vai até encontrar textos anteriores do Papert, de 1971.
Então, aí cabe aí uma pesquisa melhor dessa referência, tá? Que ficou assim, a curiosidade, né? Qual é esse de 1980? Talvez tu até cita lá nas tuas referências esse texto, né? Muito bem. E aí tu diz que o Papert, nessa mesma linha aí, ó, concorda com o Piaget. Mas tu não diz ele, com que ele concorda hein, com o Piaget. O leitor fica curioso, ele concordou em quem, meu Deus? Né? Então, procure complementar essa frase aí. Ok? Eu vou. Tá, ó, Juliane, eu não vou ler tudo, não. São 6 páginas que eu tô te mandando, tá certo? São 6 páginas e. Nós estamos online, né? Então, não vou demorar muito. Mas eu vou pontuar só algumas coisinhas aqui. Lá na página 35. Tu fala do software Superlogo, é? Do Scratch. Tá? Para quem nunca tem conhecimento, seria bom você botar algumas referências sobre esses softwares. Ok? E outra coisa. Por exemplo, o Scratch. Quem foi que criou o Scratch? Não é? Tu bota lá o Scratch e não dá nenhuma informação dele. Então, seria interessante trazer de quem é a autoria do Scratch. Até uma nota de rodapé faz... Seria legal, né? Quando tu cita objetos de aprendizagem, também não há nenhuma referência a esse termo, objetos de aprendizagem, que hoje está muito em desuso, acredito, né? Ok? Mas o David Wiley merece aí uma referenciazinha, tá certo? E não é difícil encontrar os textos de David Wiley, né? Lá na base, nos anos, início de 2000, né? Muito bem, tem uma outra coisa que eu gostaria de discutir contigo. Na página 37, tu cita lá as diversas sequências que serviram de aporte à tua pesquisa, ok? Página 36 e 37. 36. Melhor, 36, tá? E aí, as sequências que tu cita são sequências de desenvolvimento, né, e de validação. Ok? Mas, se você for a fundo, você vai observar que dessas sequências citadas todas aí, nem todas são modelos teóricos de desenvolvimento e validação. Tá bom? Eu mando aqui para ti algo a mais para que tu possa compreender. Ok? Nem todas são de validação, principalmente. Ok? E aí, continuando. Deixa eu ver aqui uma coisa. Pronto, eu vou direto aqui a um assunto interessante. Quando você cita na página 38 o conceito de ensinagem, a primeira vez que eu ouvi o nome ensinagem foi numa palestra, olha, há muitos anos, com o professor Nelson Studart. O professor Herbert sabe muito bem o que eu estou falando aqui. O professor Nelson Studart, ele utiliza esse nome há séculos. Não é? Então, quando tu fala na palavra ensinagem e traz apenas aqui para mim o nome dessa autora que você cita, creio que seja Anastasio e Alves, tá? Você esquece o nosso grande professor Nelson Studart da física. Ok? Então, eu estou mandando aqui para ti o último artigo dele publicado, e tem muitos outros que ele fala nesse termo. Ok? Processo de ensino e aprendizagem, né? Processo de ensinagem, como ele mesmo diz. Muito bem. O que mais? Não vou ler todos, mas isso, devido ao nosso tempo. Mas tem outra coisa que eu gostaria de discutir contigo, já lá na página 40.
A página 40 fala da pirâmide de aprendizagem, não é? Ou alguns chamam de cone de aprendizagem também, ok? E aí, logo abaixo dela, tu vem assim, a pirâmide demonstra, blá, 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 blá. Para mim, isso é uma grande subjetividade que merece muita reflexão. Até mesmo porque a pirâmide de aprendizagem lá do inclusive você cita um autor que não me parece muito, eu diria o nome mais surge na literatura, que é o do Glasser, né? Está lembrando desse nome? Isso, né? A pirâmide da aprendizagem. Deixa eu lembrar o nome. William Glasser, ele mesmo, né? Ok? E tu cita outro autor. Na literatura, a gente encontra mais o William Glasser como o pai dessa pirâmide da aprendizagem do que outros, mas também há controvérsias, né, sobre essa autoria dele, né? Mas há também críticas. Tá? Há também críticas. Certamente a gente aprende muito quando ensina, mas há pesquisas que comprovam isso, né? Há pesquisas que comprovam que 10% é só se você ficar só ouvindo, só vem olhando, né? Tá? Então, é bom que você leia outros dois textos que eu estou te enviando para você analisar e saber se você vai continuar com a mesma ideia e concordância com essa pirâmide aí que está apresentada, ok? Segue para ti aqui os textos também para que você leia. Depois que você ler esses textos, será que a minha opinião sobre essa pirâmide será a mesma? Tá? Uma reflexão, né? Bom, quando você fala em Sobral, professor Herbert, agora entendo melhor por que Sobral está sempre como os primeiros colocados entre a educação em nosso país. E parabéns pelo prêmio. Eu vi aí no vídeo recebendo o prêmio lá Band, né? Parabéns. Está aí a resposta. Professoras como a Giliane, bem capacitadas, né? E capacitando seus pares. Isso faz grande, grande diferença. Mas por que, Giliane, o projeto Invenção, Descoberta, Investigação e Aprendizagem, o projeto IDEA, grande projeto em Sobral, eu acho que ele merece mais um pouco de linhas no teu trabalho. Ok? Ele fica assim, citado, meio acanhado. Tá? Aproveita aí o segundo ano consecutivo de premiação para trazer mais algumas coisinhas do projeto IDEA. Ok? Outra coisa interessante é o seguinte, nós estamos aqui com mestrados, doutorados em ensino de ciências, engenharias e matemática. Né? A UFC, o IFCE. Né? Nós trouxemos esse tipo de... Há pelo menos 10 anos, Giliane. Ok? E aí eu sinto assim uma falta, uma lacuna no teu trabalho do que nós produzimos. Olha só, tu é orientando o professor Herbert. Aí eu vou nas referências, ao puxar sua orelha, viu? Eu não vi um trabalho do professor Herbert citado no teu trabalho de dissertação. Puxa a orelha, Herbert. Tá? E nós temos muitos trabalhos. Tu sabe muito bem que nos anos 2000, entre 2012, 13, 14, 15, nós temos muitos trabalhos juntamente, né, pelos convites do professor Herbert, que já está em Sobral há muitos anos, trabalhos com os professores de Sobral, né? E trabalhos de orientação de mestrado desde 2014. Tá? E que lá também tem, não é, muita coisa de cultura meio, que a gente sente assim, não fomos citados, Herbert. Puxei a orelha dela aqui, viu? Perfeito, faremos, professor, faremos ajustes. E mais uma coisinha que você traz, né? Lá na página 49, quando tu fala em Tríade Educacional Contemporânea. Meu Deus, de onde tu tirou esse nome? Eu sei de onde tu tirou, tá certo? Mas merece a citação aí da girafa e a amiga dela lá, né? Essa professora.
Ok? Eu sei que ela tá citada entre um dos sete artigos que você leu. Não é? Tá certo? E é ela que fala de tríade educacional contemporânea. E quando tu usa a palavra, tu esquece da girafa, né? Essa altura da Federal do Rio Grande do Sul. Ok? Mais uma coisinha que eu quero tocar aqui contigo. Na tua revisão sistemática de literatura, tem eu creio que se equivocou, né? Tu fala sete trabalhos, mas no texto tem oito. Certo? Depois tu confere isso aí. Tu fala que tem oito, mas só são sete. Ok? É fácil, aí é besteira. Corrige, né? Mas, nessa revisão sistemática de literatura, a Giliane tem um trabalho que ela fez uma revisão anterior e ela não se cita. E, nesse trabalho da Giliane, ela foi muito além, ela foi em mais bases de dados. E, na dissertação dela, ela citou menos. Ela diminuiu o trabalho dela aqui. Eu não sei se por medo de ser autoplágio, mas aquele teu trabalho, Giliane, que está na literatura, certo? Confere? Pode falar. Ela não está ouvindo. Você está falando da minha RTL? É, que você fez antes dessa. E publicou, por sinal, parabéns, publicou. Aquela RSL, para mim, é mais abrangente do que a que você trouxe no trabalho de dissertação. É, porque aquela foi a cultura maker dentro da educação básica. Essa daqui é só formação de professores. Focada só em formação de professores, a outra é abrangente. É, isso. Ah, foi bom ouvir isso de você. Ok, tem mais algumas coisas que eu não vou perder meu tempo aqui, não é? Porque já está tudo escrito mesmo, eu vou te mandar, viu? E aí eu gostaria, só para fechar, tá? Que você me dissesse, não é? Realmente, qual foi sua questão de pesquisa? Eu já questionei desde o início. Para que a palavra você. Tá, pronto. Eu acredito que essa questão de pesquisa, eu analisando assim agora, eu acho que ela está muito voltada para minha RSL, que está dentro do corpo. Sim. Ela está mais, sei lá, específico, talvez melhor respondido dentro da RSL do que dentro do projeto em si, né? Da pesquisa, né? Com os professores lá, quando eu fiz a formação. E aí eu teria que realmente dar uma analisada nisso daí com o Ebert para a gente reformular. Porque quando eu olho assim que eu vejo, eu a vejo mais assim, voltada para o estudo. Sim, dentro da fundamentação, né, com a RSL, já dentro da pesquisa em si, como você falou, né, ela está mais... Eu apresento o que eu trabalhei, né, o que eu fiz com os professores. Né? Isso. Não, está ótimo a sua resposta. Pelo menos eu saio daqui tranquilo que você vai fazer uma reflexão acerca disso. Olhe, e eu gostaria só agora que eu disse que ia ter discordâncias. Né? Eu não concordo quando as pessoas dizem, e outros professores e colegas meus também, que nas metodologias ativas, que nos trabalhos onde o aluno é o centro do processo, o maestro de sua aprendizagem, nós, professores, não somos sujeitos ativos. Eu discordo. Não tem como propor uma sequência didática, não tem como propor um trabalho. Se eu, professor, o sujeito ativo... não estiver antes elaborado tudo, pensado, e ainda mediar tudo na hora. Então, eu sou muito ativo. Ó. Não venha com essa conversa dizer que eu não sou um sujeito ativo, que eu sou ativo. Ó. Demais até. E você foi ativa demais até em todo o processo que aconteceu aí. Então, os seus colegas que responderam, né, que eles eram ativos também, eles têm razão. Tá? Eles têm razão. Muito bem, Giliane, parabéns, seu trabalho é magnífico, viu? Um abraço, minha querida, abraço a todos. Eu sou Ebert, eu concluo aqui. Muito obrigado, professor Denis, obrigado pela sua
colaboração e pelas considerações. Eu vou, então, agradecer ao professor Zenz e dizer que as considerações dele são muito pertinentes, tanto em relação à formatação, como cuidado na escrita das questões que envolveu a revisão sistemática de literatura, as citações dos trabalhos que ele fez ponderação, que podem ser incluídos nesse momento de ajuste, de correção. Então, agradeço a sua participação aqui e essas contribuições tão ricas, assim como também os questionamentos que foram direcionados à Juliane. E nesse momento agora, para fazer a conclusão da banca, eu vou passar a palavra à professora Silvani, que é a nossa membro interno, é professora do nosso programa, para as suas considerações. Bom dia a todos, todas também, né? E eu queria agradecer por participar dessa banca e falar para vocês, para você, Juliane, também é um prazer estar aqui e vê-la já na conclusão desse belíssimo trabalho. E dizer também que está sendo para mim uma manhã de aprendizados, professor Givan Denis, o professor, deixa eu anotar aqui, que vergonha, gente, professor Paulo Blixten, e eu gostaria de agradecer também a essa cultura maker, que eu vou dizer para você, eu sou a professora tradicional, que eu vejo assim, o tradicional está presente na gente, o tradicional não é tão assim, difícil. Agora, o tradicional que eu vejo, o distanciamento entre professor e aluno, que não dá. Quando o professor Gilvan Denis alongar muito, ele conversa a respeito, eu sou ativo na maneira que eu vou explicar o que é aquilo dali para meu aluno. Eu tenho que, antes que o aluno se tornar ativo nesse construcionismo, ele tem que saber o que, que ele vai fazer. E aí se dá a presença do professor, que é o professor que está na ação, o professor está na ação, articulando, guiando esse aluno. Mas, enfim, quero parabenizar seu trabalho pelo vanguardismo do trabalho, cultura maker, o aluno em ação, tá? E algumas poucas considerações que eu gostaria de fazer a respeito do seu trabalho. Dizer, um trabalho consistente, 211 páginas, um trabalho bem pensado, um suporte teórico muito bom, certo? Alguns questionamentos eu gostaria de fazer a você. Entendo que é para toda a educação básica essa cultura make, ela contempla, certo? Para a formação de professor. Para mim, assim, quando você apresentou o trabalho, na minha concepção, eu acho que o destaque aí está na formação dos professores, do que nas sequências didáticas. Se fosse possível pensar, repensar, assim, uma sugestão de título, sequências didáticas no ensino, acho que é a formação do professor através dessas sequências didáticas. Mas tudo bem, certo? Então, essas sequências didáticas, proporcionaram aprendizados aos professores, mas o professor é o foco, é a formação do professor através delas. Então, o professor é o centro da questão, mas tudo bem. E eu gostaria de saber, no resumo, quando você fala ali, laboratório Fab Learn, deixa eu ver aqui, quando você já no resumo, quando você apresenta esse laboratório, por exemplo, o objeto foi construído no laboratório Fab Learn. Será que tem, assim, serviço de fabricação digital? Não sei até que ponto caberia uma pequena informação o que é esse laboratório, porque assim que você lê uma pessoa que é leiga em relação a essa parte de robótica, de kits eletrônicos, de repente se sente meio desvirtuado nesse momento. Eu senti, certo? Não é muito a minha praia essa questão da robótica, ok? Aí, nós vamos um pouco, quando você fala na página, já na página 59, na página 36, você descreve legal, que são sequências didáticas, os conceitos fundamentais e gerais, achei interessante. Na página 59, quando você já se destaca
assim, que o professor, ele fez a análise qualitativa com os professores, teve suporte na conduta e interação dos sujeitos. Eu não sei até que ponto você quer dizer a conduta. A conduta de quem? Conduta do professor? O modo do professor agir? Conduta do professor? Eu não achei uma palavra assim que não foi muito feliz, ao meu ver. A interação, tudo bem. Agora, conduta... Voltando aqui, indo, aliás, para a página 60, na página 60, deixa eu localizar aqui, página 60, que eu tenho algumas observações. Peraí. Na página 60, quando você vai falando a respeito da caracterização das sequências didáticas, procedimentos, caracterização da pesquisa, das sequências didáticas. Eu gostaria, assim, que você falar qual foi a sequência didática que você... foram muitas sequências didáticas, foram as mesmas sequências didáticas que você utilizou para... você classificou na página 36 para dizer a principal sequência didática que você utilizou aqui. Olha, foram as sequências didáticas aplicadas à formação, o processo de professores. Eu penso que tem uma sequência didática que se caracteriza mais nesse sentido. Se não me engano, é a sequência do Merleau. Então, eu gostaria que deixasse mais claro a sequência que você utilizou. Quando você fala aqui, já na página 60, no primeiro dia foram utilizadas 3 estações. Que estações são essas? Qual a metodologia e autores dessas estações? Que não ficou claro. Quando diz assim, também na mesma página, os professores dirigiram-se para o laboratório em 4 grupos. Aí diz assim, os papéis foram de... Quais foram inspirados em quais autores... Esses papéis, essa distribuição, em qual sequência? Porque esses papéis foram compostos aleatoriamente? Ou já foi dito, olha, a escolha embaixo, você diz assim, os critérios surgiram como mês de aniversário, quem nasceu próximo de janeiro, como eram esses critérios? Se você estava usando uma sequência didática, nessa sequência, os papéis das pessoas que compunham essa sequência não tinham critérios? Quais eram os critérios? Como? Ou foi você quem criou esses critérios? Na página 60 e 61. Eu não senti, assim, em termos de critérios, como você criou esses critérios. Ok? Só para deixar mais claro. Porque fica ali, eu não senti as questões de critério. Eu sinto que... É uma pesquisação que você poderia até enfatizar mais no seu, na metodologia, quando você delineia a pesquisa. É uma pesquisação. Por que é uma pesquisação? Você mostra o problema, o professor vai, soluciona o problema e te dá um feedback. E você vai, melhora aquela situação, melhora aquela sequência. Então, é uma pesquisação. E alguns tópicos, por exemplo, a inserção do tópico, os principais desafios elencados pelos professores na docência, eu senti, é claro, que daria outro trabalho, que você fez muito bem elaborado o seu trabalho, sem dúvida nenhuma, mas você não tem uma discussão dos dados, por exemplo, desinteresse dos alunos, você faz uma conversa com os autores, que parece-me muito um referencial teórico, lá na página 69, quando você fala dos desafios elencados pelos professores, você diz desinteresse pelos alunos, indisciplina, recursos pedagógicos, os desafios que os professores descreveram. E você faz uma conversa entre os autores, eu não senti, assim, a maneira da discussão com os professores pesquisados, mas não desfaz, não tira nenhum mérito, nenhum milímetro do mérito do seu trabalho, ok? E, por fim,
Espera aí. O que mais? Muito bom o seu trabalho. O que eu vi também, eu senti a mesma análise que o professor fez, professor Valdênio, o professor Valdênio, Gilvan, não sei nem como é que eu te chamo, teu nome é enorme. Gilvan Denis. Então, eu vou te falar, assim, as considerações finais. Tem muitos conceitos nas considerações finais. Podia enxugar esses conceitos e ficar mais à tua cara em relação às considerações finais. No mais, seu trabalho está maravilhoso. 211 páginas, é uma fundamentação teórica maravilhosa, e eu quero dizer que, para mim, a Pabliana me deu um presente, que vim aqui substituí-la. Foi uma leitura bem aligerada que eu fiz do seu trabalho, mas seu trabalho está muito bom e merece os parabéns, tanto o professor Ebert quanto você. Você já está uma pessoa, eu digo assim, uma profissional já afeita das suas convicções, do seu trabalho, da sua pesquisa, e parabéns a todos. E obrigada pela oportunidade. Muito obrigado, professora Silvani. Nós que agradecemos pela sua contribuição, pelas ponderações, pelos indicativos também de melhoria, de aprimoramento do documento da Giliane. Obrigado também por ter aceitado participar dessa banca na ausência por questões de saúde da professora Pabliana, e com as suas contribuições, com as reflexões do professor Denis, eu acho que nós temos agora, nos próximos dias, que aprimorar o documento da Giliane, fazendo uma revisão detalhada sobre cada capítulo, sobre as questões que envolvem formatação, diagramação, o referencial bibliográfico que foi citado aqui, a própria revisão sistemática de literatura, alguns pontos de correção nos capítulos teóricos, no resumo. Então, eu agradeço muito essa sua participação, agradeço você particularmente no sábado e quero agradecer aqui a você e mais uma vez ao professor Denis. Bom, o professor Daniel também está ausente por conta de um compromisso de viagem, ele está em trânsito, mas da mesma forma que foram observadas aqui algumas questões pelo professor Denis e pela professora Silvani, ele também trouxe aqui, ao longo da sua análise, da leitura do documento final da Giliane, algumas ponderações sobre formatação e diagramação, referencial teórico, referências bibliográficas. Ele traz também aqui algumas observações sobre o melhor detalhamento na análise dos resultados obtidos no experimento, juntamente com os professores. Eu complemento aqui também essas ponderações, falando sobre a necessidade da gente também aprimorar algumas considerações finais, discorrendo um pouco melhor sobre as limitações da pesquisa, ponderando e apontando se cada um dos objetivos específicos foram alcançados e quais são as considerações de cada um desses objetivos, assim como também apontando trabalhos futuros ou outras dissertações de mestrado, quem sabe futuras teses de doutorado que podem tratar sobre a temática da pesquisa. Então, em meu nome, Giliane, e em nome do professor Daniel, que é o nosso parceiro, colaborador do grupo de pesquisa, eu queria primeiro parabenizar você pela sua apresentação, que faz parte também desse momento de defesa. Quero parabenizar também por todo o seu compromisso na realização do mestrado, particularmente nas disciplinas, na realização das atividades e oficinas. Você que desenvolveu o seu mestrado trabalhando, isso é um grande desafio, e, ao mesmo tempo, estando fisicamente distante do campus da universidade onde as aulas aconteciam, né? Parte dessas atividades, dessas aulas, foram de maneira remota por conta do período da pandemia, mas também você teve que se deslocar várias vezes. A gente sabe o quanto isso é um sacrifício, né? É oneroso, e conciliar esses deslocamentos, compromissos e atividades do mestrado com a vida profissional, com as questões pessoais, é um grande desafio.
E eu acho que você gerenciou muito bem pela sua competência, dedicação, garra, sempre muito preocupada, às vezes até um pouco ansiosa. Isso é um sinal de responsabilidade, de compromisso que você tem com os trabalhos que você assume, com as atividades que você assume. Eu também queria agradecer e parabenizar você pelo seu grau de autonomia. Então, a minha participação e a do professor Daniel é muito pontual nesse trabalho. Na verdade, nós demos algumas sugestões, indicativos, sugerimos como é que deveria ser o experimento, a organização um pouco dos capítulos, o referencial teórico, mas como disse o professor Paulo Blickstein na sua fala, o mérito é seu, né? Assim como o mérito é da equipe, é do grupo. Nós estamos aqui muito mais para incentivar, para apontar caminhos, para dar diretrizes, para abrir portas e oportunidades no ingresso no mestrado, na colaboração de uma orientação, na realização de um experimento dentro de um laboratório, na universidade. Mas, de fato, o esforço, o suor, a dedicação, a escrita, que muitas vezes é solitária, o incentivo à publicação dos artigos, mas, na verdade, a produção e a capacidade de produção de escrita é sua. Todo esse esforço e esse trabalho é seu. E você mostrou muita autonomia, muita determinação, conciliando o segundo curso de pós-graduação nessa trajetória, que foi o PED, que foi uma especialização. E no meu modo de entender, e eu acredito que pela fala também dos colegas que me antecederam, assim como o parecer da professora Pabliana e do professor Daniel, você vai precisar, nessa fase agora, aprimorar e melhorar, à luz também das observações feitas pelo professor Denis e pela professora Silvani, o seu documento, da escrita, da formatação, da estrutura, de algumas concepções, termos, mas, apesar disso, o seu trabalho cumpre, no meu modo de compreender, e na leitura que eu faço dos pareceres e das falas dos colegas anteriores, inclusive do professor Paulo, os pré-requisitos necessários para conclusão do mestrado. Aproveito aqui mais uma vez para repetir o que eu disse no início dessa sessão. Nós gostaríamos muito de fazer essa sessão presencialmente na universidade, no campus do PC em Fortaleza. Você mesmo se preparou para isso, mas em função da conclusão do semestre letivo, que se deu no último dia 9, sábado, a partir dessa semana, acabou ficando viável apenas as defesas, tanto de dissertação como de qualificação, de maneira remota. De todo modo, além do Google Meeting, nós estamos transmitindo e gravando essa defesa. Seus colegas aqui, tanto no grupo como no YouTube, a gente teve uma participação bastante significativa, né? Foram 64 likes de presença aqui, muitas observações, comentários no chat, e já passaram por aqui mais de uma centena de pessoas, pelo menos eu acompanhei aqui as estatísticas de quem está assistindo. Então, foi um público muito grande que, por essa manhã, em algum momento, acompanhou, prestigiou e parabenizou essa sua etapa concluída e seu sucesso. E eu acho que foi muito simbólico também você estar defendendo a sua dissertação de mestrado dentro da escola em que você é professora, no município de Sobral, e mais particularmente no laboratório, Fab Learning, da Escola Maria Dorilene, que é o seu ambiente de trabalho nesses últimos anos e que representa muito o significado desse trabalho, da pesquisa e da dissertação que você desenvolveu. Bom, seguindo aqui os trâmites, nesse momento eu vou sair da sala, você permanece aqui juntamente com seus colegas, a transmissão do YouTube também permanece. Eu vou sair da sala para um link extra, juntamente com o professor Denis e a professora Silvani, apenas para cumprir que estabelece o nosso programa. Nesse link extra, nós iremos fazer uma avaliação do seu trabalho,
final sobre a aprovação ou não, e logo em seguida a gente retorna à leitura da ata da dissertação. Então, eu vou colocar aqui no chat o link extra, tanto para o professor Denis clicar, como também para a professora Silvani, e aí eu peço você e os seus colegas para aguardarem. Me envie, por favor, para o meu WhatsApp. Perfeito. Liane? Opa, está sem áudio. Oi, professor Lisboa. Opa, show de bola, viu? Muito bom, ó. Gostei muito da fundamentação. Muito mesmo. Obrigada. Você trouxe Papert, você trouxe TSL. Pouca gente conhece TSL, viu? TSL. Foi difícil, viu? Pra... Realmente, em poucos trabalhos, pelo menos aqui, né? Isso. Aqui no Brasil, acho que só aquele... Jordan, que é um que traz, acho que você cita ele, né? Você até citou ele, que traz a TSL e a engenharia didática que todo mundo conhece, né? Mas realmente tem pouquíssimos trabalhos, viu, de TSL aqui, muito pouco, sim, muito quando pouco. É muito raso. Uhum. Aqui tá, também o texto, né, sobre cultura make, movimento make, do Hans e do Anderson também, aquele colega é muito importante, devia ser mais divulgado, né? Eu acho que aquele manifesto meio que não tem tradução, mas se você tiver alguma tradução pirata, eu gostaria de ter. Mas, no geral, acho muito bom. Eu gostei muito da fundamentação, pelo que você colocou aí, certo? Porque, ó, junto, ó, sequência didática, você juntou cultura maker, tecnologia, certo? Então, trazer tudo isso. Que aí, trabalhar com assim, você já traz Papert, né? O Papert é um peso, né? Um peso muito grande. Só existem dois livros dele aqui no Brasil, infelizmente. Tem um terceiro livro que foi publicado nos anos 80 e ninguém sabe desse livro. Eu tenho os dois livros dele aqui: o Marco das Crianças e o outro que é o do Logo, mas esse título brasileiro está errado. É o Mindstorms. O Brasil sai com o Logo. Inclusive, você até comenta aí na sua transparência, né? Ah, sim. Isso. Tem um outro livro dele, mas... E tem um nome todo esquisito, parece um livro de autoajuda. A capa, assim, é um casal. Amor, alguma coisa, assim. Até a tradução horrível. Mas ele também... Esse livro é muito difícil de achar do papo. E também construcionismo aqui no Brasil, a gente vai procurar no Google Acadêmico, você coloca, aparece o construtivismo. É muito, olha, são trabalhos assim complicados. Muito mesmo. Uma dica, né, que futuramente você vai entrar no doutorado, certamente vai entrar no doutorado, certo? Uma boa abordagem existe o conectivismo, que é acho que é o último dos últimos concepções teóricas interacionistas. Você tem Vygotsky e tudo mais, tem Piaget, aí tem o Papert, mas conectivismo. Vou até colocar para ti no teu chat. Opa, tá, o Herbert voltou aí. Pronto. Bom, a gente já realizou aqui a reunião reservada da banca. Eu queria, mais uma vez, agradecer aqui a presença do professor Lisboa, que também é pesquisador na área. A Cláudia e a Eli, que prestigiam aqui também a sessão da Giliane pelo Google Meet, e por uma série muito grande de pessoas que estão aqui no chat, Ivonilde, Zé Maria, Aquil, Goya, Esmeralda, Etna, Lúcia, Rosival, Andréia, Thaís Gaspar, César Brasileiro, Renatinha, Maria Brito, Antônia Mendes, Fabiola Carneiro, a Ivanita, Walter Rezende, Emanuele Moura, Analine Parente,
Josi Paz, Adriana, Antônia Menezes, Thiago Natércio, Dani Salles, Ana Brenda, Jardel, Ana Paula, enfim, muitos colegas, professores, companheiros, colaboradores aí, parceiros da Giliane, parceiros de vida, de trabalho e de profissão, também estiveram presentes. Bom, nesse momento, então, para concluir, eu farei a leitura da ata de defesa, em seguida, darei por encerrado a banca e passarei a Giliane para as suas considerações finais, assim como também, após o encerramento, o público pode oficialmente se colocar, assim como os demais membros da banca. Então, a ata de comissão examinadora da defesa de dissertação de mestrado do programa de pós-graduação, mestrado em ensino de ciências da Universidade Federal do Ceará. Aluna Giliane Felisnino Salles, no dia 16 de dezembro de 2023, às 9h30, se reuniu em sala virtual com a comissão examinadora designada pelo programa, pelo colegiado do Programa de Pós-Graduação em Ensino de Ciências e Matemática da Universidade Federal do Ceará, para julgar o trabalho da discente. Pela sua apresentação da dissertação de mestrado intitulada Sequências Didáticas Associadas à Cultura Maker, com o uso de kits educacionais para a formação de professores da educação básica. Compunham a banca os examinadores externos, professor Paulo Glickstein, da Universidade de Columbia, em Nova York, professor Gilvan Denis Leite Salles, do Instituto Federal de Educação do Ceará, professora Silvani Bastos, do Programa de Pós-Graduação e Mestrado em Ensino de Ciências e Matemática da Universidade Federal do Ceará, professora Pabliana Leite Rodrigues, também do Mestrado em Ensino de Ciências e Matemática da Universidade Federal do Ceará, e o professor Daniel Brandão Menezes, professor da Universidade Estadual do Ceará, mas também do Mestrado em Ensino de Ciências e Matemática, juntamente com o professor Herbert Lima, que presidiu a referida banca. A comissão examinadora foi composta segundo os critérios que determinam o regimento geral dos cursos de pós-graduação da Universidade Federal do Ceará, estrito senso. E logo após a apresentação da dissertação da discente, foi seguida a arguição, juntamente com as considerações e ponderações da banca. Após a referida arguição, a banca se reservou a uma avaliação interna que estabeleceu, logo após a presente reunião, o seguinte parecer: que o trabalho está aprovado com as considerações devidas, pontuais, mas que o trabalho cumpriu os requisitos da dissertação de mestrado. Ficou estabelecido, assim, um prazo, conforme estabelece o regimento do programa de pós-graduação, para as adequações e correções, e o envio das correções mandatórias. Nada mais havendo a tratar, o presidente da banca, examinadora, deu por encerrado os trabalhos, sendo lavrada a presente ata, devidamente assinada pelo presidente da banca, pelos examinadores e, posteriormente, pela discente. Fortaleza e Sobral, 16 de dezembro de 2023. Parabéns, Giliane. A partir de agora, você é mestre. Passo, então, a palavra a você para as suas considerações finais. Depois, está aberta e está facultada a palavra aos membros da banca, assim como também para a plateia. Está encerrado, então, essa sessão. Muito obrigado. Bom dia mais uma vez. Gente, vocês não têm noção o que é essa sensação, né? Quando a gente, o professor fala que agora a gente é mestre, porque realmente foi 2 anos assim, de muito trabalho, né? Foi muita coisa. A gente estava com especialização e estava uma loucura, consegui estudar e ficou só o mestrado. E realmente foi assim,
bastante difícil, a escrita também, né? Eu falei para o professor Ebert, ela é muito solitária, e às vezes a gente falta enlouquecer, mas assim, o meu sentimento é de muita gratidão, né, por ter conseguido, por ter vencido esse momento, né, da minha vida, com um sonho realizado, era algo que estava assim, no meu coração, e a gente conseguir concretizar, né, um objetivo de vida nosso, só muita gratidão mesmo, principalmente a Deus, né, por eu ter chegado até aqui, ter conseguido. Também, né, quero já externar assim, a minha alegria e felicidade de vocês fazerem parte dessa banca, fazerem parte da minha vida, dessa caminhada, dessa parte da minha história. Então, assim, só tenho a agradecer muito a todos, ao professor Ebert, a gente já se conhece há muito tempo, lá do SED, depois que a gente foi se conhecer mais um pouquinho assim, no município. Né, e eu sempre costumava assim, ver os cursos dele, eu ficava muito encantada assim, com o dinamismo dele, né, e ele é essa pessoa. O professor Denis também, já conheci de lá, dos cursos de lá, e a gente está se reencontrando, conhecendo hoje o curso Lisboa. Né, e só agradecer a professora Sivoni, foi minha professora lá em cima, certo? A Cláudia, ela é parceira aí do mestrado, de muitas, né, Cláudia, muitas conversas, muita coisa, a gente é parceira do mestrado, parceira aí do grupo de pesquisa, e a Eli, a Francisca, que vocês estão vendo, ela foi uma das professoras que participaram aí da formação. Tá? Então, eu só tenho muito a agradecer a todos vocês, agradecer aos meus amigos que estão aí no YouTube, que estão conseguindo assistir, e principalmente minha família, né, que me deu muito apoio nessa hora, já mandaram foto, estão assistindo lá na TV, então eu quero agradecer aos meus pais, aos meus irmãos, né, pelo apoio, né, incondicional deles nesse momento. Era isso que eu tinha que dizer para vocês, né, vou acatar aqui, vou ler, viu, professor Denis, as suas orientações, já agradecendo, e a gente vai fazer as reformulações aí necessárias que você colocou, da professora Silvânia também. Muito obrigada. Agora, pensar, Giliane, parabéns mais uma vez, pensar no doutorado, né? Você mostrou que tem capacidade, publicar tudo que você fez para garantir uma boa pontuação e entrar de primeira. Aquele abraço, boas festas a todos. Parabéns, Giliane, de coração também. Estou muito emocionada pela sua aprovação. É um amor a sua pesquisa, a questão das ciências, a cultura make, os kits educacional, tudo maravilhoso. Parabéns, sucesso na sua nova carreira. Parabéns. Parabéns, muito obrigado. Parabéns pelo trabalho também. Muito orgulho de você, muito sucesso. Ei, amiga, parabéns, viu? Sucesso, mulher. Foi demais, ó. Adorei a tua apresentação. Foi top, obrigada, viu? Obrigada a você. E a gente sempre tá junto nessa, né? Sempre. E agora se prepara, viu? E tem mais, viu? Tem mais. Até você ter o diploma nas mãos, viu, amiga? É show ainda, viu? Mas mais difícil passou hoje. Verdade. Parabéns, Giliane. Tudo de bom. Tchau, professora Silvani. Tchau, tchau. Obrigada. Tchau, pessoal. Tchau, gente. Tchau. Tchau. Bom dia. Tira o dia hoje para descansar, comemorar, viu? E aí, Cláudia, até terminar os ajustes e enviar o diploma demora, né? Mulher, é outra luta, viu? Vai sentir. Qualquer dúvida, viu, que me chama. Tem uma lutazinha, viu? Ai, meu Deus. Para poder depositar a dissertação. Ah, tá certo. Mas quem passou por isso, né, tira de letra. Sim, sim. A burocracia, né, da universidade, as coisas. Né? Como aquele do conselho, né? Conselho de ética, é muito parecido. Ai, meu Deus! Misericórdia! Vai dar certo, viu?